O meu propósito é decidir sobre esse novo pedido, que é o nono, até quarta-feira. Por que esse prazo? Porque é um prazo razoável para que eu possa analisar a matéria. Eu, com a mesma isenção, com a mesma imparcialidade com que já arquivei 4 dos 8 pedidos, com o de ontem 9, eu pretendo fazer isso e tornar pública essa minha decisão. Você acha que ninguém intimida o procurador-geral? Quando as pessoas perdem o limite da Constituição, eles perdem o limite do ridículo também. O procurador-geral, ele contra senadores fez busca e apreensão na residência de vários senadores que estavam dispostos a colaborar. Ele quebrou sigilo de informações que já haviam sido dadas. Ele fez condução coercitiva de alguém que não colocou nenhum obstáculo para ir depor. Eles quebraram sigilos já entregues pelos senadores, pediram prisão de senadores que não colocaram nenhuma dificuldade para depor. E ao final e ao cabo, pediram a prisão de senadores no exercício do mandato sem flagrante delito.